Entendeu? Roberto e a galera do canal Ministro do Riso, vocês não fazem ideia com quem eu estou aqui. Um grande amigo, ex-escolinha do Gugu. Eu digo aí, assim, episódios anteriores, é melhor falar. Porque tem episódios futuros. Se Deus quiser. O nosso querido André. Cara, eu sou muito fã do seu trabalho, da sua pessoa. E essa entrevista eu quero que ela seja para homenagear o seu dia, porque o aniversário dele é hoje. Quantos anos? Não. 22. Nossa, 22. Mais que dobro disso. Nossa, 22. Tem muito o que viver ainda. 54. Que maravilha. É inteirão, hein? Inteiro? Ferrado. Não. Entendeu? Maestro Céu Azul! Opa, o meu querido! Andréa de Maio! Eu gosto de você demais. Eu queria saber assim, quais são os planos futuros. Você veio aqui prestigiar a galera do Plugados, mas se é... Mas eu estou no Plugado! Uau! Tá vendo? Eu não li direito a sinopse. Tá vendo como é que tá? Se ele está no Plugados, então eu já ia assistir. Já vou assistir mais ainda, porque você é meu amigo. Eu sou Berlusconi, né? Eu sou italiano, Berlusconi. Fala um pouco do seu personagem. Oi? Como meu personagem é aquele que sabe, né? É aquele que tem que falar para as pessoas, para vocês, vocês que estão me assistindo, vocês têm que doar dinheiro para minha causa. Doar dinheiro na conta corrente que vai aparecer aí. Você tem que doar, porque eu vou melhorar muito a vida minha, claro. A minha vida vai melhorar muito por causa da crise, né? Você quer? É, depois. Coloca aqui no bolso, hein? Aí, muito obrigado, hein? Ó, ele já doou, hein? Agora volta você. Pela pessoa que você é. Eu falei isso daí uma vez com o Rick, pra quem não conhece o Rick Regis. Rick Regis, ele era o Sa Silva Júnior da Escolinha do Gugu. E eu era o Carlos Neurestrais da Escolinha do Gugu. Faz um pouquinho. Não sei se eu lembro do. Então eu costumo dizer isso para todos os meus amigos. Eu tive o prazer, galera, de ser fã e virar colega, amigo dessas pessoas que eu sempre admirei. Pessoas como você, como o Rick, nos faz